Irmão, aqui é macho, meu irmão. Aqui não tem essa de medo, não, meu chapa. Sei. Mas será que não tá muito escuro, não, pessoal? Ai, gente, eu tô adorando. Vocês vão ver o Max com cara de medo, bicho. Não, que medo, rapaz. Eu sou machão. Opa, ô, ô. Ô, corre aí, doido. Ô, meu chapa. Esse barulho é aqui fora. É aí, amor, no chão. Cacete, velho. É aqui, mano. Tá doido? Ô. Tá dando um grau a cervejinha. Para, amor. Max, quem é isso atrás de você? Não, José Machon. Para com essa desgrama aí, meu irmão. Relaxa aí, relaxa aí. Eu tô tranquilo. Rapaz, eu sei que quando eu acender essa luz uma hora, vai ter um capiroto aqui na minha frente. Eu sei que vai. Eu sei que vai. Sempre é assim, eu assisto filme, eu sei das coisas. Eu conheço, ó, qualquer momento, velho, eu tenho certeza, mano. Pô, tá altão aqui, velho. Não, pra mim tá, ó, tchutchuca aqui, tá Sofrendo, tranquilo, tá meu. tranquilo, tá tranquilo. Abre aí, dois. Emperrado? Pé na porta, mano, você não é macho não, doido. Calma. Ah, olha ali um cabeção ali, ó. Olha ali, olha ali. Ah, não, deve ser cacto. Massa vai ser quando minha comida chegar. Ô, bicho, esse cara é muito. Vai. Pô, tá tudo trancado. Esse cara é um banana, velho. Esse cara é um banana. Se fosse eu, derrubava um barraco desse no peito, meu irmão. O maluco é brabo. Abre essa desgrama aí, qual é? Não me deixa aqui fora, não. A portinha velha dessa caindo aos pedaços, é trancada, eu vou embora. Filha da p. Vai na manha, meu irmão. Vai na manha que eu já tô escutando umas paradas esquisitas aqui. Aqui, meu irmão, aqui tá tranquilaço. Aqui é. O maluco tá me olhando de lá e eu tô olhando ele daqui, hein? Pô, amor, pera aí, velho. Vai na manha aí, meu irmão. Ué, velho. Ué, meu chapa. Ô, caceta. Ô, caceta. Corre, filha da mãe. Fecha, fecha. Pô, achei que o cara era meu chapa. Já volto, pessoal. Rapidinho, hein? Por enquanto tá de boa, meu irmão. Jesus estranho. Ah, não, esse aqui é, né, Satanás. Calma, meu amigo. Calma. Deixa eu tomar uma água aqui pra relaxar. É cagão. Olha. Ah, meu Deus, o cara quebrou. Bora, seu demônio. Ô, voltou. Vai. Eu tô safe. Debaixo da cama, tô safe, bichinho. Tá. Ô, Vinícius, que você não tem chapa nesse jogo. Não, esse cara aqui é um bostão mesmo. Pô, o cara não luta o Kung Fu, velho. Por que está chorando? Ô, caceta, meu. Hora do show! Corre, doido. O que aconteceu aqui, meu Deus? Catarina? Quem é Catarina? Aquela luz salvou minha vida. Calma aí, doido. Vem, monstro. Vem, monstro. Vem aqui agora, monstro. Vem aqui. Olha essa ripa. Olha a ripa. Pega a ripa e leva com você. Pega a vassoura. Pega. Não pega. Rapaz, eu ia pegar esse cabo de vassoura aqui. Eu ia. Entendeu? Você entendeu, velho? Calma, Dedé. Gente calma. presa, meu. Não, esse pessoal tá preso, é problema deles. Eu quero salvar a minha vida. Depois eu chamo a polícia. O Jung falou que é muito massa ver você mexendo a cabeça junto com o personagem. Meu amigo, isso é estratégia, é campo de visão, tá? É campo de visão. Fica tranquilo aí, meu brother. Aqui, Vou velho. deixar o Max um minutinho aqui que eu vou buscar minha comida. De A novo? menina me avisou Pô, agora. essa comida aí, você tá de Calma, sacanagem. bebê, calma, bebê, Que calma, não, pô, o chat aqui, Max. ó, o pessoal no Oh, o chat. chat entende, né, pessoal que vocês entendem? Pô, o pessoal do chat aqui, meu irmão. Eu nem tô vendo nada.
Fica de boa aí, meu irmão. Fica de boa. Eu tô de boa aqui, meu irmão. Tô tranquilo. Isso aqui é café com leite. Cadê a chave? Me dá a chave aí, dona. Se tivesse chave, ele não estaria trancado, né?